Salve, gurizada! Nós aqui de novo, né? Então aí, gurizada, ó. Tava vasculhando aqui na Steam aqui, um amigo meu mandou pra mim o link desse joguinho chamado The First Descendant, né? A desenvolvedora é a Nexon Games, né? E a distribuidora é a Nexon também, ok? Eu nunca joguei esse jogo, mas aqui diz que é tiro, terceira pessoa, é cooperativo. E ele tem loot também, né? Então a princípio é isso, nunca joguei um jogo desse tipo aqui, que eu me lembre, eu. Ele tá grátis até do dia 19 de setembro até o dia 25. E aí vamos testar, ver qual é que é, beleza? Vou apertar start aqui, vamos dar fogo na boneca. Vamos ver aqui. Qual que é do joguinho? Beleza? Já de cara deu uma travada. Eu sei por quê, pessoal. Eu sei porque deu essa travadinha. Shaders, né? Adoro shaders. Um beijo pra você que inventou os shaders. Eu volto quando acabar os shaders. Acabou os shaders, gurizada. Acabou os shaders. About a century ago, humans were defeated by the Vulgus. Invaders from the other world. Then came the Colossi. Tô entendendo tudo. Humans resisted until they. Os humanos resistiram. Then they found hope. They were gifted the forgotten ancestors' power. Finally, they could fight with newfound strength. O CGI tá legalzinho. But another threat had emerged. O meu medo é ele sair a 280 conto. His dark ambitions are driving both worlds to the brink of collapse. Vai ser grátis esse joguinho? We must fight back. Que bom. Mas provavelmente vai ser pay to win. Descendant, can you hear me? Vamos ver. I've been waiting for you. Vamos ver. Vamos ver. Se tu diz pra mim que vai ser gratuito, top. Até agora eu tô gostando de ver o bagulho. According to the investigative core, the Ironheart is in the ruins. Ó, tá legal. Desenho do Bunny. The assignment is simple. Bunny will collect it while one of you protects her. So, who is going to take this on? Ah, eu escolho o boneco. Eu, como eu sou guampudo, eu vou com esse aqui. Combina comigo. Aqui ele faz um espelho de vidro quebrado, ele joga um míssil no chão. Aqui ele faz o quadradinho de 8. E aqui ele, sei lá, faz umas bolinhas. E aqui ele solta espinho. Legal. Máximo shield. A minha tradução de inglês é maravilhosa, sabe, né? Minha tradução do inglês para português. Olha que diabão. Olha. Assim tá bonito. E pra ser de graça, se tu me disse que vai ser de graça. De graça, grátis, quer dizer que tu não paga nada, né? Só lá dentro. Cosmético, tipo a base da Virgínia. No Ironheart on that side either. Ok. Only this side remains then. Zoeira, viu? Sou fã da Virgínia. Hey, why is the Ironheart here in the first place? Are you curious? Focus on the assignment, Bunny. Our objective is to find it before Corellus. Legal. Hear that, Bunny? Focus on the assignment. Esse cara que tá falando aqui é o mesmo cara que fala no Armored Core.
que fala na tua cabeça. É a mesma voz do cara que faz o... que fala... que fala contigo no Armored Core. Viu? Não, parecido não. É o mesmo cara. É muito perfeito. Agora nós vamos pra gameplay. Boa. Vamos ver. E modo de treino. Aqui pula, padrão. Aqui eu faço o vidro. Não sei que configuração eu dou. Tá dando umas travadinhas porque tá no HD. What's going on? All operatives report. We almost died. I'm okay, by the way. Roger that. Resume operation. Aí, como é que eu vou pular ali, meu Deus? Our path's been cut off. We better find a way around. Que é coronhada. Ah, aqui tem os especial aqui, ó. C, V. É muito longe os botões C, V. Meu amigo. Ah, é por aqui que eu vou. Wait, não, Bunny. Vamos mudar. I should go first. Vai dar umas travadas porque eu tô jogando no Q, what? Né? I'll come help. R pra... é porque eu tô usando o HD pra gravar e o HD pra jogar. É dedo no W, que nem diz o Zigueira. Modo pro player. É dedo no W e no shift. O que é isso aqui? Olha, eu gostei do bagulho aqui, ó. Joguei a cordinha Indiana Jones aqui e vambora. Aqui. Assim, eu vou dizer pra você. Eu achei bonito o jogo. Dá pra jogar a cordinha enquanto pula, ó. E tu te mata. Assim. Aí, agora eu liberei todos os poderes aí. Vamos ver qual é que é. Toma, fia da bosta. Não sai do bagulho. Aí. You want a piece of me? Se pendura nele, desgraça. Já estarei a bola. Tá aí, segura. Foi nada. Eu sei que eu desci embaixo, olhei pra cima, vi o ânus dele, ele me peidou, me cagou uma merda de fogo na cara. Alpha, I lost. Nossa, a menininha tá machucada. It's all my fault. Meu amigo. Mas não, vamos ver, não quero ver detalhes da história pra não dar tanto spoiler do jogo, assim, da história. O negócio aqui é o gameplay. Aí, ó. Bom, até agora eu tô impressionado com o bagulho. Tô gostando do joguinho aqui. Fora aquela cagada de fogo que eu tomei na cara. Aqui estamos numa cidade, bem, tem uma galera aqui e tal. Missão, pelo que eu tô vendo, é os amarelo. Esse rosa aqui, não sei o que é. Vamos ver. Vou falar com esse cara aqui. Fala aí, irmão. Beleza?
Just get to the point. New, nova operação. Looks like you're going. I know. Só vou we'll passar pra frente pra não... The corp. They... And you're... I need... Foco aqui é gameplay. Right. Our people... O G abre o mapa. Ó, oh, o mapa também é grande, mano. Oxi. O mapa é grande. Vamos ver aqui o e-mail que eu recebi. Isso podia ter mandado o WhatsApp, né? Porque e-mail já tá ultrapassado, né? Aí, e-mail inbox. E-mail, não sei o que, participação do registro, não sei o que, login, participação do crossplay beta. Tem crossplay, papapá. Vamos embora, vai. Beleza, sei lá o que eu ganhei, eu acho que foi skin. Algumas coisas eles vão, se é jogo free, eles vão dar algumas coisas pra te segurar. Porque depois o resto... De resto eu já tô até vendo que eu vou, é cinquentão pra comprar a skin da unha do boneco, do chifre. Vamos procurar uma missão aqui agora. Esse cara aqui da missão, será? The space-time fabric of the void is extreme. Entendi tudo, sim, claro. Vamos pra batalha normal, óbvio. Sim, claro. Tem que ter level pra falar com esse cara aqui. Não é nem um pouco humilde. Duvidou da capacidade do bagual. Aqui, pelo jeito, é comprar arma, melhorar o reator aqui, vender tudo, sei lá. Muito fácil. Ainda bem que o meu inglês é do Paraguai. Aí eu ganhei o mapa. Vamos ver aqui então. Ali não é. Então vamos abrir o mapa que o cara deu. Agora dá pra selecionar alguma coisa, é. Vamos ver aqui. Mas não foi aqui que brilhou. Foi aqui que brilhou. Aqui, ó. Campamento de Destruction. É, long press to fast travel. Aperte para viajar rápido. Ó! Oh! Parece o Jaspo indo pro Dailion, né? Dailion! Saiu voando, cara, velho. O cara é um monstro. I've heard about you from the commander. He says that you're a crucial member. Ah, eu quero a missão, irmão. Cadê? É aqui que eu entro? Eu entro no orifício? Ah, ali amarelo. Não é no orifício que eu vou. The Vulgus know something's up and will come swarming soon. You need to regain control of the mansion aqui. For the safety of the outpost. Beleza, entendi tudo. Tabe, o que quer isso aqui? Tabe é pra saber o que eu tenho aqui. Já entrei como, né? Já entrei naquele pique. The sniper. Toma na boca aí, ô merda. Sei lá se tem que destruir isso aí. Só tô indo. Vai pra lá. The recent fierce battle with the Vulgus is still fresh in my memory. Ah, é 12 isso aqui? Meu amigo, como é que troca de arma, Jesus? Hã? Tem um delay de um segundo pra trocar de arma. Why HQ needed you. We can't face the Vulgus without capable descendants like you. Ah, aqui tem um bagulho de inventório, bagulho também, ó. Entendi. Entendi. Aqui eu pegar vida, né? Porque me bateram pra caralho. Chamando todos os Autobots! Aqui é Optimus Prime!
Fui ali, mandei o recado pros Autobots. E agora tem que ir lá em cima. Boa! Esse barulho não é legal. Você vai. Vem aqui, rapaz. Coronhada na boca. E é só isso as missãozinhas? Ah, corre pra cá. Tem mais uma. We need to secure a route to advance to the large building on the hill. Watch out for enemy ambushes from other buildings and alleyways. Viu o Tatuíra ali querendo me cravar? Ah, maluco! Ai, sai daí, Tatuíra! Sai fora! Sai fora, Zé da Unha! Carrega essa porra dessa arma, jogo! Uma hora pra carregar a arma, eu carregava o FAL no exército em 2002 muito mais rápido! Me atirando aonde? Vagabundo aqui, ó. Corre, Bilo, com a vacilada. Larguei em pé. O olho de Tandera está ali. Nossa, tem mais inimigo pra lá. Ah, tu quebra essas caixas, ganha vida e munição. Vai, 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 se pendura. Se pendura. O anti-alize tá muito alto nesse jogo. Eu que tenho uma certa idade de idoso. Não, mas não, é só desligar o anti-alize. Já era. Eu só tenho um poder ainda. Perder o poder do porco espinho eu não tenho. Reload. Bora, bora, bora. Press. E aí, ó, o I, vamos ver. Eu peguei umas armas novas ali, maluco. Mas eu vou com as padrão. Porque vamos ver qual é que é do bagulho. Aí a nave interplanetária. Corre tudo aí, gurizada. Uhul! Acabou a bala. Voltei. Agora veio o boys agora. It's unfortunate that the Magisters have manipulated Arcade. It has led me to you. Olha, desgraçado, me deu um tiro. Many things will change in the future. Carrega a arma. Até agora tá legal. Muito legal. Muito emocionante. Será que tira muita vida isso aqui? Ai, gente! Ui! O Zé Tatuíra me batendo, maluco! O FPS vai abaixo de 60. The shooting has stopped, I see. Nicely done. Ah, tá gostoso o joguinho. Falou
falou que tem modo ataque e modo defesa, né? Bom, gurizada, eu não vou jogar mais o joguinho, porque senão esse vídeo aqui vai ficar com umas 5 horas e o intuito não é isso, é só pra mostrar pra vocês que é mais... Nem eu sabia, um amigo meu comentou que é um jogo free, vai estar aí na Steam pra vocês jogarem. Eu não sei a data exata, mas vou deixar nos comentários ali se eu souber a data, as informações do jogo, quando é que lança. Mas a partir deste momento, ou de qualquer outro dia, dentro do dia 19 ou dia 25, tá de graça na Steam pra você jogar, tá? A princípio eu gostei, tá bonito, tá legal, os comandos respondem bem. A arma tem um pequeno delayzinho pra trocar uma arma pra outra, mas eu gostei muito, assim, a primeira impressão que eu tive, eu gostei pra caramba do joguinho, tá? Beleza? É de graça tanto na Steam, né, pra quem joga PC, e tanto nos consoles também, a informação que eu tenho. Valeu, valeu, até a próxima. Fui.